Outro curso que está com as inscrições abertas aqui na Fevale se chama Bionica, a evolução natural aliada ao design de produto. Lavoisier já dizia: natureza nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. A frase pode ser aplicada ao conceito da bionica, área conhecida por buscar na fauna e na flora soluções para os produtos usados no cotidiano. A ideia é analisar formas, funções dentro dos seres vivos, seja flora ou fauna, analisar essas funções e essas formas e tentar replicar isso em produtos para serem utilizados no dia a dia das pessoas. Um exemplo da aplicação do conceito foram os uniformes criados pela marca Speedo, patrocinadora de diversos atletas da natação. E eles precisavam desenvolver então um uniforme que desse a esses atletas um diferencial competitivo. Então eles começaram a fazer uma análise entre os peixes, quais eram os animais que tinham uma maior velocidade embaixo d'água e começaram a tentar entender o porquê dessas velocidades serem diferenciadas. A conclusão que eles chegaram é que a pele do tubarão tinha um diferencial perante os outros animais e eles começaram então a estudar essa pele e desenvolver sinteticamente isso numa superfície, num material para se fazer um uniforme. O resultado foi um material feito sintetizando a pele do tubarão. Eles começaram a participar de campeonatos olímpicos e começaram a bater vários recordes. Para a Bruna, estudar as ideias da biônica é importante para diversos profissionais, principalmente para aqueles que trabalham com design, arquitetura, artes plásticas e engenharia. E no momento que o designer, o projetista, ele se propõe a ter uma visão mais ampla, olhar para uma superfície da natureza e tentar ver se aquilo ali pode contribuir num projeto, olhar para um animal, verificar se esse animal tem alguma característica que possa ser reproduzida num produto, é um exercício, eu acho que abre bastante a cabeça e as formas de visualização de resolução de problemas de projeto. O curso de Bionica, a evolução natural aliada ao design de produto, ocorre de 28 de abril a 2 de junho. Inscrições no site fevale.br/extensão.